Em nome da justiça. Distribuição Mega Filmes. Versão brasileira VTI Rio. Ah, leva esse. Ai, eu não sei, você gosta? É lindo. Repara só o detalhe. Mas o coração não é meio esquisito? Não, querida, é romântico, é delicado, é feminino. Tá bem, eu vou levar. Eu vou levar esse aqui. É 20 também? Também. Olha, está aqui. Obrigada. De nada. Anda, vira aí. Por quê? Vira de costas. Ah, Sherry. Não, você não tem que fazer isso. Você adorou ele, eu adoro você, ele é seu. Ah, querida. Nesse caso, eu também tenho que lhe dar alguma coisa. Ah, legal, eu sei o que eu quero. Uma camisola de flanela. Não está falando sério, né? Eu sei que não é sexy, mas é muito prática. Não tem aquecimento no nosso quarto, é um gelo. Anda, vem. Outubro de 1982. Tem hora marcada com Sherry Carter. Sim, é a direita. Não venha me dizer que é falha do piloto quando o trem de aterrissagem se desintegra. George, George, se quer que eu comece uma investigação em seus registros de segurança e manutenção, é só insistir nisso. Era um rapaz de 20 anos, perfeitamente saudável, com toda a vida pela frente. Eu sugiro que você resolva isso agora. O quê? 400 mil? Vai se danar! Escutem, procurem ficar calmos e deixem tudo por minha conta. E, por favor, se precisarem de qualquer coisa, não deixem de me telefonar. Agradecemos muito o que está fazendo por nós, Sra. Carney.